que você tá fazendo? Assistindo Patatá? Você gosta? Carteiro. Você gosta, você filha? E ainda sem cansar. Entrega cartas do mundo inteiro e trabalha sem parar. Todo dia é seu dia, mas tem um especial. 25 de janeiro é o dia do carteiro. Quer ver você falar do time, Patatá? Incrível!